é uma igreja poderosa, essa igreja que ora. Ela clama e Deus responde na mesma hora. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, Senhor. Senhor, é oferta de amor para a tua igreja. Recebe a ajuda voluntária. Aquele que ama a tua igreja, a mão está aberta para ajudar. Deus ama aqueles que o amam e os que de madrugada o buscam, esses o encontrarão. É a sabedoria, ela serve também para Deus. Que Deus receba essa oferta da tua mão, em nome de Jesus. Coloca dentro da salva cantando. Se eu ganho 10 para o Senhor, eu tiro 1. Se eu ganho 100 para o Senhor, eu tiro 10. Ganhando 1.000 para o Senhor, eu tiro 100. Canta. Fazendo assim. De novo. Se eu ganho 10 para o Senhor, eu tiro 1. Se eu ganho 100 para o Senhor, eu tiro 10. Ganhando 1.000 para o Senhor, eu tiro 100. Fazendo assim com Jesus é tudo bem. Fazendo assim com Jesus é tudo bem. Amém, igreja? Glorifica Jesus com palmas. Aleluia. Ó, no final, eu vou fazer uma prova de Deus aqui, tá bom? Um voto. Vamos ver se Deus está aqui ou não está. Amém? Pega a sua Bíblia, em nome de Jesus. Vamos ler a palavra. Aqui o livro aqui do conjunto, irmã, é com você aqui. Vamos abrir, amada igreja, a Bíblia Sagrada. Deus está distribuindo bênção aqui para todo mundo. Está procurando a Bíblia, não? Essa aí mesmo, né? Deixa eu ver, mostra a parte da frente da Bíblia. Ah, tá, é da plenitude, né? Eu gosto também. A sua acho que eu peguei, porque ali, não? É, mas tem problema não, né? Mas tá tudo tranquilo, né? Tá bom. Tem em casa, é tudo lindo, é tudo aqui para apoiar ali o cameraman. Irmãos, entra lá no YouTube e bota lá, Cooperador Péricles. Péricles é o meu nome. Cuidado para não botar no cantor Péricles. Não é cantor, é cooperador. Quem tá entendendo? Bota cooperador. Péricles, cooperador. Aí você vai ver lá a festa lá que teve aqui sábado. Você vai ver lá você dando glória a Deus, de olho fechadinho, né? E a igreja avivada do jeito que estava. Como sempre, né? E dá uma olhada nos comentários para ver o que o povo falou. Olha aí, fica essa igreja. Parece que está tudo morto por aí, né, irmão? E está mesmo. É difícil pegar uma igreja avivada igual essa. João capítulo 14. Pregar a mesma palavra que a irmã Arimeia pregou ontem. Você viu que demônio bravo caiu? Quem estava lá quinta-feira? Viu que demônio bravo caiu? Caiu 4, né? Um homem desse tamanho, grandão. Tinha que ser irmão pega meu para expulsar. As irmãs nem iam dar conta, não. Vai parecer até um gigante Bolívia. Ai, meu Deus do céu. Não se preocupa com o tamanho, não, irmão. Seja o tamanho que for, você pode ser um anão. Cadê irmão Pérez? Cadê irmão Pérez? Não é porque irmão Pérez é alto, não, irmão. O rei Saul era alto. Era ou não era o rei Saul? A Bíblia diz que o rei Saul, o ombro dele, né? As pessoas de réu ficavam abaixo do ombro dele. Quem já leu isso na Bíblia? Que o rei Saul, ele era tão alto que todas as pessoas ficavam abaixo do ombro dele. Nunca leu isso na Bíblia, não? Você está ruim de Bíblia. Rei Saul, ele era um gigante também. Quem sabia disso? Sabia não. Mas só que ele amarelou, ele não quis lutar contra o Golias. Aí sabe quem foi encarar o Golias? Aquele molequinho, Davi, pequenininho. E ali, Davi chegou para o gigante, nem chamou de gigante. Chamou quem é esse incircunciso? Diz que todo baixinho é folgado, né? Tem um ditado desse. Mas é que ele era um baixinho cheio do Espírito Santo. Quem está entendendo, diga bem. Aí chegou lá para o gigante e falou: quem é esse incircunciso? Quer dizer, Davi, ele olhou para o gigante, mas não chamou de gigante, não. Ele não olhou para a estatura do gigante. Quem está entendendo esse mistério?
quem é esse incircunciso? E aí, ó, Golias, tu vem contra nós com espadas e lanças, mas eu vou contra ti em nome do Senhor dos Exércitos. O Deus dos Exércitos a quem tu tens afrontado. Quer dizer, Davi, ele passou a responsabilidade para o Deus que ele servia. Quem está entendendo? Vamos ler a Bíblia, João capítulo 14. Aí o povo vê lá a pessoa endemoniada, um gigante, aí tem gente que sai até correndo, irmão. Tem pastor aí que é cheio de teologia, cheio de conhecimento, né? Que é igreja naquele tempo de Calvino, aí começa a falar em Calvino, e não sei o que, e arminiano. Você é o que quer? Você é calvino? Você é calvinista ou você é arminiano? Ah, não sei o que, não sei o que. Bota um demônio para expulsar ele, ó. Perna para quem te quer. Quem está entendendo, diga amém. Quem está entendendo, diga amém. É assim ou não é? Então vamos lá, João capítulo 14. Se preocupa com o tamanho, não, irmão. Aí caiu quatro. Todos eles aceitaram a Jesus. Você viu, irmã? Todos eles aceitaram a Jesus. Quer dizer, eu quero ficar com o diabo nada? A pessoa que está passando a situação, ela sabe, irmão. A pessoa que é perturbada, ela sabe a desgraça que o diabo faz na vida da pessoa sem Jesus. Quem está entendendo, diga amém. Amém. Ó, bota esse celular aí no modo avião, senão eu vou ficar me distraindo aqui. A ligação é de cima para baixo. Quem está entendendo, diga amém. Amém. João 14, quem achou, diga glória a Deus. Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou teria dito. Vou preparar-vos lugar. Agora essa parte aqui, que é uma parte que muita gente não entende, mas hoje a gente vai entender. E se eu for e vou te preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo. Você vai entender, calma aí que você vai entender. Para que onde eu estiver, estejais vós também. Amém? Amém. Levante a Bíblia, vamos orar. Todos dando glória, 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 glória. Vamos orar. Oh, aleluia, meu Deus. Que palavra poderosa vai ser derramada hoje como cachoeira, como água do mar inundando aqueles túneis do Ramais. Vai ser como água do mar arrastando todo o lixo espiritual do nosso coração, aquilo que não presta, meu Deus. A tua palavra vem como água corrente, arrastando todo o mal, toda a iniquidade, para bem longe, Senhor, para que o nome de Jesus seja glorificado. Amém. Que Deus abençoe. Igreja, aquelas palmas poderosas, pode glorificar com alegria. Oh, maravilha. Oh, glória. Que bênção. Não se turbe o vosso coração. Que palavra, irmão. A pessoa, para falar uma palavra dessa, a pessoa tem que ter autoridade. Da mesma forma, quando você está debaixo de uma escolta, né, você está protegido por guarda-costas, né, fortemente armados, né, igual o presidente lá da Rússia, o Putin, né, que para ele passar de uma cidade para outra, vem uns 5 caças Sukhoi, né, protegendo e guardando por onde ele passa, né? E olhe lá, e mesmo assim é pouco. Mas a proteção que o nosso Deus promete é uma proteção eterna. Quem está entendendo? Levanta a mão. Observa bem no desenrolar dessa liturgia. Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou-lo teria dito. Vou preparar-vos lugar. Isso quer dizer que a nossa caminhada, ela é uma caminhada, irmãos, passageira. E quando nós atravessarmos o Jordão da vida, quando nós chegarmos lá naquele ponto final,
que está enquadrado em Hebreus capítulo 9, versículo 27, porque ao homem foi ordenado morrer uma vez e depois vem o juízo. Então, quando nós atravessarmos esse ponto, nós sabemos que temos uma morada. Quem tem essa confiança? Se você crê em Deus, você tem essa confiança e você sabe que a tua proteção, ela é garantida. Você pode andar em qualquer lugar, você pode entrar em qualquer lugar, seja um lugar perigoso, seja um lugar guardado, porque a gente nunca sabe, né? Lá na cidade de Maceió, irmãos, lá está afundando a terra, quem sabia? Aquelas casas lá, aquelas mansões, aqueles prédios, né? Eu já fui em Maceió. É uma cidade linda. O único problema é aquela água viva lá, que queima, que só o diabo ali queima. Você dá um mergulho naquela negócio ali, é água viva queimando, mas a água é azulzinha. A cidade é limpinha. Quem está entendendo, igreja? Só que agora tem uma parte da cidade que está, ó, afundando. Então, quer dizer, um lugar que era bem protegido, um lugar que era bem guardado, um lugar que era bem estruturado, bem organizado, já está sucumbindo, já está entrando em colapso. A garantia da terra, irmãos, ela é uma garantia passageira. A pessoa pode estar com saúde hoje, mas vem a bala perdida, pronto, cadê a saúde? Não resolveu. Quem está entendendo? Deus, ele tem um propósito na vida de cada um. Ele tem o teu passado, o teu presente, o teu futuro na mão dele. Quem está entendendo, igreja? O teu nome está escrito neste livro. Jó, quando ele passou a tribulação, quando ele passou pela sua aprovação, ele declarou para Deus: o meu nome está escrito com letras de chumbo no teu livro. Então, o meu nome está escrito no livro de Deus, porque a palavra de Deus, ela é eterna. Quem sabia disso? Outra vez uma pessoa disse: ah, porque a Bíblia foi escrita faz pouco tempo. Ah, esse livro aí foi escrito. Quando eles criaram a escrita, isso foi no ano de 1495, quando Gutenberg criou a escrita. Na verdade, a primeira Bíblia que foi impressa foi nesse ano de 1400. Mas vem cá, e a tradição de boca? E a tradição oral de filho para pai, de mãe para filho? Como Moisés, ele teve acesso ao processo da criação? Como Moisés, ele teve acesso à genealogia de Adão? Quem está entendendo? Levanta a mão. Através da tradição, um contando para o outro. O povo que Deus escolheu, que Deus separou, teve a responsabilidade de guardar essa palavra até os dias de hoje. E o Senhor, ele disse: olha, passará o céu e a terra, mas as minhas palavras não hão de passar. Quem está entendendo? Pode glorificar a Jesus. Não se turbe. Por que você está preocupado? Não me diga, por quê? Senta aqui. Por que você está preocupado? Senta aqui, fala com Jesus. Ah, Senhor Jesus, eu estou preocupado porque eu estou com uma dívida que eu acho que não vai dar para pagar. Olha, lá no livro de Ageu, capítulo 2, versículo 8, a Bíblia diz: olha, minha é a prata, meu é o ouro, disse o Senhor dos Exércitos. Então, senta, fica quieto, espera, porque eu vou te enquadrar em Malaquias, capítulo 3, versículo 11. E abrirei, faça a prova de mim, se eu nunca lhes abri janelas no céu, que desça sobre vós uma bênção para que dá uma janelinha na nação, que dá uma janelinha na nação, que dá uma janelinha na nação, nação eleita e abençoada. Quem é a nação eleita e abençoada? A igreja está passando, irmãos, por esse processo. Muitos estão preocupados com o relógio da humanidade. Onde é que é o relógio da humanidade? É lá no Oriente Médio, é lá em Jerusalém. Ali é o relógio da humanidade. Ali você não pode cavar debaixo daquele domo do milênio, né? Eles chamam de templo de Alcaça, mas não é templo, coisa nenhuma. Ali é um lugar cercado que ninguém pode entrar, não pode cavar, porque se cavar vai ver que está tudo ali confirmado, tudo que a Bíblia diz está ali confirmado. E Satanás, ele quer colocar dúvida, ele não quer que a pessoa ache a vida.
Não, aqui nunca teve judeu. Mentira, e é judeu, qualquer lugar que você cavar ali, você vai ver toda a história, todo o remanescente da história de Israel está tudo ali. Ali o imperador Adriano invadiu, hoje o povo chama de faixa de Gaza, e chamou aquilo ali de Palestina, mas aquilo ali, o nome original era Judéia. Repita comigo, Judéia. Não precisa dizer quem morava ali. E nós sabemos, irmãos, que nos dias atuais, toda a comunicação, toda a engrenagem social, né, da mídia, da informação, é tudo direcionado para tirar a pessoa do foco, é para desviar a atenção. Já conversei com vários irmãos, pais de família, e todos eles, não tem um irmão, não tem um que eu conversei que o filho não estava preso na internet, não sai dali o tempo todo, não tem um irmão, é, ora pelo meu filho, porque meu filho está ali muito errado. Irmão, pede, então eu vou fazer o seguinte, ora para o seu filho e você ora pela minha filha, que a minha filha também não sai na internet. Quem está entendendo falou assim, não, com a mãe? A pessoa fica ali presa, dominada, e muitas vezes a mente, ela é totalmente moldada segundo o desejo do diabo. Porque quem é o dono da mídia é Satanás, não se liga. Mas tem coisa boa, irmão Pérez. O irmão mesmo falou que tem um canal ali no YouTube. É, tudo bem. Mas é muito difícil você ficar só naquilo que realmente edifica. É muito difícil. A pessoa quer dar uma olhadinha, né? Vamos ver lá, estou matando todo mundo lá em casa, deixa eu dar uma olhadinha. Aí aparece lá o terrorista lá, pá, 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 e sangue. E peça lá, pega lá, espalha, corta a cabeça da criancinha. Aí a cabeça da criancinha rola. Irmão, o que que isso vai edificar? Quem está entendendo? Isso não vai edificar, irmão. A gente sabe que o nosso inimigo, ele é invisível. Quem sabia que Satanás é invisível? E a nossa luta, ela tem que ser uma luta espiritual. Lá em Efésios, capítulo 6, versículo 10, a Bíblia diz, olha, tomai toda a armadura de Deus, né? Tomai ali a couraça da justiça, o cinturão da verdade, calçai os pés com a preparação do evangelho da paz, né? Tomai o escudo da fé com o qual apagareis os dardos inflamados do maligno, o capacete da salvação e, sobretudo, a espada do Espírito. Quem está entendendo? Porque a nossa luta não é contra carne e nem contra sangue, mas contra os principados, os dominadores desse mundo tenebroso, as hostes espirituais da maldade que operam nas regiões invisíveis. Quem está entendendo? Bate palma da glória dos invisíveis. Então você não precisa ficar turbado de tanto ver notícia, de tanto ouvir fofoca. Quem está entendendo? A mente fica turbada, irmão. É que essa igreja desabou, não é mais a mesma. Irmão, mas não é mais a mesma, é o Satanás. A igreja continua a mesma coisa. Quem está entendendo, diga glória a Deus. Quem mudou foi o capeta, que agora está usando outros canais, usando o próprio crente para falar mal da igreja. Irmão, eu nem dou bola, eu passo por cima. Ah, olha aqui, eu não olho nada, eu saio deletando e bloqueando. Quem está entendendo, diga amém. Amém. Todos digam glória a Deus. Glória a Deus. Bate palma e glorifica. Pode bater palma e glorifica porque eu já glorifico. Aí o coração fica turbado. Jesus, ele prometeu, olha, não se turbe o vosso coração. Isso aí, Jesus, além de fazer uma promessa, ele está dando uma ordem para você não ficar turbado, para você não ficar angustiado. Fica tranquilo. Quem está entendendo, diga bem. Amém. Na casa de meu pai há muitas moradas. Tem espaço para todo mundo, irmão. Essa igreja era para estar com gente até na rua. Era para estar abarrotada, a gente sentado ali no meio-fim, do outro lado, ouvindo, e gente ali na porta com a cabeça ali, querendo saber, querendo ouvir, querendo participar. Mas muitos, irmãos, preferem ouvir a voz do diabo. Muitos preferem estar diante de uma imagem de uma televisão acompanhando novela. E é crente. Eu não estou falando
pessoal católico, espírita, macumbeiro. Não, é crente. Aí vem aí com a conversa furada, porque Calvino, é porque não sei o quê. Irmãos, a palavra de Deus, ela tem que ser lida, tem que ser examinada. Eu não sou contra a teologia, muito pelo contrário. Mas se a pessoa usa a palavra para arrumar uma desculpa, para desobedecer, para casar, separar e arrumar outra mais novinha, quem está entendendo, diga amém. O outro mais novinho, é os dois lados. Quem está entendendo, diga amém. É, os dois lados. Agora está todo mundo sem vergonha hoje em dia. Quem está entendendo, diga amém. Você vai achar. Lá em 2 Reis, no último capítulo, a Bíblia diz que o próprio Deus mandou um espírito de engano para enganar o rei Acabe. Quem está entendendo, igreja? E ali Micaías disse: olha, o Deus está dizendo, ó, você está perguntando se é para pelejar, para você se unir com o Judá e o Reino do Norte, para você pelejar. Deus está dizendo que é para você ir mesmo. Pode ir, que a vitória é sua. Quem está entendendo? A vitória é sua. E Acabe foi lá, né, se disfarçou de soldado, tirou a veste real, botou a roupa de soldado, entrou ali no meio escondidinho, botou ali uma couraça, armadura, né? Aí a Bíblia diz que teve um soldado inimigo que pegou uma flecha, lançou, a flecha foi bater, sabe onde? Bem debaixo do sovaco do rei Acabe. Aí ele começou a sangrar, mentira daqui que eu vou morrer aqui. Sabe onde que ele foi morrer? Justamente no lugar que o profeta disse que ele haveria de morrer. Ali na eira, onde as prostitutas iam pegar a água. Quem está entendendo, diga bem. Amém. A palavra de Deus, ela não tem atalho, ela não tem porta de emergência, nada disso. Não tem túnel, não tem viaduto, não tem nada disso. Metrô, a palavra de Deus, ela é reta, ela é pura. E quando Jesus ele fala, irmão, você pode ter certeza que ele vai ser fiel naquilo que ele prometeu para você. E Jesus ele prometeu um lugar. E essa passagem aqui, no versículo 3, é uma passagem que muita gente confunde. Você vai entender. Hoje nós vamos entender. E se eu for, Jesus dizendo, e se? Por que Jesus falou isso? E se eu for? Porque se o Pai ele mudasse os planos, o filho ia obedecer os planos do Pai. Mas a missão do filho era para vir, para ser crucificado, para ser morto. Quem deu crédito à nossa pregação e a quem se vai emprestou o grado do Senhor, porque foi lavado como uma ovelha muda perante ele, e como um de que os homens não faziam caso, não fizemos caso dele algum. Verdadeiramente ele levou sobre si as nossas dores e as nossas enfermidades, tomou sobre si, e nós o reputamos por aflito, ferido de Deus, mas ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e sobre suas pisaduras nós fomos sarados. Ele veio para cumprir a palavra de Isaías 53. Mas se o Pai mudasse os planos, o filho ia obedecer ao Pai. Quem está entendendo? Glória a Deus! Por isso que ele fala, e se, conjunção condicional. Quem fez o primário já estudou isso. E se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para onde eu estiver, estejais vós também. Irmão, tem pastor pregando que não vai ter arrebatamento. Tem pastor pregando que não vai ter milênio. É tudo brincadeirinha de Jesus. Ele falou aquilo só para completar o livro que estava faltando, né, o número de páginas. E ali ele colocou ali só para ilustrar e tal. Mas não vai ter arrebatamento. Não tem Espírito Santo. Faço de dom de língua. Isso daí foi só no tempo da igreja primitiva. Satanás está preso. Tudo isso eles pregam aí, irmão. Esprego isso aí, Satanás está preso, mas como cabe isso aí no maniado? O que é isso aí? Nossa, isso aí passa por cima, né? Isso aí é emoção. Quem está entendendo? Emoção? Emoção esse pastor vai ter lá no inferno quando ele for lançado lá. E Jesus falar: para trás de mim, todos vós que praticais a iniquidade. Bate palma e dá glória a Deus. Para trás de mim, todos vós que praticais a iniquidade. A palavra de Deus é reta. É reta.
A entrega, a revelação. Ah, você é uma bênção. Jesus tem uma obra na tua vida. A pessoa está toda consertada. A última coisa que a pessoa tem que ouvir é que Jesus tem uma obra para fazer na sua vida. É a última coisa. Isso é quando a pessoa já está já no caminho, já está doido para Deus usar. Aí sim, Deus vai te usar. Mas a pessoa nem se converteu, nem aceitou Jesus. Irmãos, tudo tem o seu tempo. Eclesiastes capítulo 3. Tudo tem o seu tempo. Não é hora de alisar a cabeça da pessoa que está desconcertada. A pessoa está caindo no precipício, está quase ali na pontina. Você tem que puxar com força. Quem está entendendo? Bate palma e dá palma. Aleluia. Quem está entendendo, pastor? Quem está entendendo, pastor Luiz Oliveira? Bate palma e dá glória. Você ser educado. Ah, a pessoa ficar triste. É melhor ela ficar triste do que queimar no inferno eternamente, onde o bicho não morre. Ah, não, mas aí a igreja fulana está dizendo que o inferno não existe. A pessoa morre, pronto, acabou, é um sono, aí dorme. É? Mas eu, quando durmo, além de roncar, eu sonho. Quem está entendendo? Quem sonha quando você dorme? E quem ronca quando você dorme? Ninguém vai levantar a mão. Oh, meu Deus. Eu acho que eu parei de roncar. Tá vendo? Quem está entendendo, diga bem. É só dormir de barriga para baixo, irmão. Me espalhe. Quem está entendendo, diga bem. Dormir de barriga para cima. Aí a igreja lá diz que não tem inferno, irmão. Que é isso? Então Jesus é mentiroso? Jesus é verdadeiro ou é mentiroso, igreja? Ele é verdadeiro e ele prometeu: se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Haverá o arrebatamento, haverá o rapto da igreja, haverá a transformação através do derramamento da glória de Deus sobre a igreja, porque se o Espírito Santo não revestir o crente, ele não sobe. Ele precisa passar por um processo, ele precisa ser santificado de uma maneira sobrenatural e instantânea. Quem está entendendo? Porque agora nós estamos no processo. Quem é santo, se santifique mais. Ainda, nós estamos no processo. Mas no dia que tocar a última trombeta, a santificação vai ser instantânea. Pou! Pronto, vem a glória. Se está no caixão, o caixão vai dar um jeito. Vai abrir o caixão, a pessoa vai se levantar. Lá em Ezequiel, capítulo 37, a Bíblia conta o vale dos ossos secos. E o vale dos ossos secos, ali a Bíblia diz que começou a se mover, começou a juntar pele com pele, osso com osso, e de repente se formou um grande exército, e o Espírito entrou no vale dos ossos sequíssimos, e ali o povo começou a marchar. Era uma visão profética. Quem está entendendo, igreja? Só que no dia do arrebatamento, nós, além de marchar, nós vamos voar. Bate palma e dá glória a Deus, igreja. Oh, maravilha de Deus! Quem está entendendo, diga glória a Deus. E se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Fica toda a igreja de pé. Aonde Jesus estiver, nós estamos ali. Quem crê que Jesus está aqui? O Espírito Santo está aqui. Quando dois ou três se reunirem no nome, eu estarei no meio deles. Igreja, vamos orar. Pede para Jesus revelar a você. E não espera o meu servo, a minha serva, não, viu? Vamos orar. Todos dando glória, glória, glória. Coloca a mão na cabeça se você está sentindo alguma dor. Glória, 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 glória. Senhor, vai revelando, meu Deus. Eu creio no poder desta palavra. Se esta palavra foi uma palavra de Deus, eu quero ver milagres. Milagres, prodígios, maravilhas, de uma maneira sobrenatural no meio da igreja. Eu glorifico.